Isso aí, rapaziada, começando aí mais uma fase aí do Triciclo do Samuca. Hoje aqui em Friburgo muito frio, muita chuva, não para de chover. E vamos que vamos, né? Hoje aqui nessa fase eu vou fazer o suporte dos retrovisores, fazer também suporte da placa, suporte do bauleto. Deixa eu ver mais o que falta. Ah, e também tem que fa fazer ainda o fechamento das laterais ali, onde que vai entrar a bateria, caixa de fusível. Vamos ver se tem mais um. Ah, também fazer o suporte das lanternas traseiras. E vamos que vamos. Vamos ver aí como é que vai render essa fase aí. E mais uma vez eu sempre agradeço aí por vocês estarem acompanhando o projeto do Samuca aí. Então vamos lá, botar a mão na massa aí. Um abraço. Eu já preparei aqui as peças que vão entrar, tá? Essa aqui do retrovisor e corta pipa. E aqui das lanternas, que vão entrar duas lanternas de cada lado. Agora soldar ali no guidão e soldar no suporte do paralama. Então, rapaziada, eu tô aqui fazendo um suporte diferenciado pro bauleto, tá? Vou fazer um suporte numa barra chata bem espessa para ficar bem forte. Então, o que que eu vou fazer aqui? Eu vou marcar os furos aqui, que eu quero fazer esses furos aqui para dar um efeito visual, né? Tô marcando aqui onde que vai ser os furos. E mostrar para vocês aqui, né? Que eu já coloquei aqui, já soldei o suporte do retrovisor, tá? Já tá soldado aí, tá pronto, retrovisor e antena quarta pipa. Já soldei aqui também, tá? O suporte das lanternas, vão entrar duas lanternas LED aqui. Já soldei a do outro lado também. E já fiz o para-choque, né? Já botei o suporte da placa, tá? A ideia é a placa entrar ali centralizada. Eu já medi, deixa eu pegar a placa dele, mas não é essa placa, né? Que vai entrar a Mercosul. Eu já fiz o cálculo pela Mercosul, então deixa eu botar aí. A placa vai entrar aqui no meio. Essa aqui é a placa antiga dele. E quando a gente fizer a transferência aí pro Samuca, já vai ser com a placa Mercosul. Então, tá pronto aí, para-choque tá pronto, suporte de lanterna pronto, suporte do retrovisor pronto. E agora, o que que eu vou fazer com isso aqui? Eu quero lançar aqui, tá? Eu vou lançar assim, ó, tipo, vou botar assim um mini aerofólio aqui para trás, tá? E não vai ser desse tamanho, ele vai ser cortado aqui, tá? Mas vai ser isso aqui, ó. Ele vai vir até aqui assim, uma ponta para cá e uma ponta para cá. Então vou fazer os furos para ficar bacaninha, né? Dar um acabamento melhor aqui, soldar aqui para prender o suporte dos bauletos aí. Então é isso aí. Daqui a pouco chego nessa parte aí. Vou fazer os furos e depois mostro para vocês aí. Então, rapaziada, eu já estou fazendo o furo aqui, tá? Primeiro eu abro o furo mais, um furozinho menor, né? Com a broca fina. Essa furadeirazinha aqui, pô, muito boa. Você vê que ela fura macio. Aí estou fazendo esses furos aqui e depois vou para outra maior lá para poder alargar os furos aqui e fazer um visual, né? Dá um visualzinho bacana. Aí vou lá na outra agora, alargar o furo, né? Vou largar esses furos aqui para dar um acabamento. Aí aqui agora eu vou dar uma largada nos furos.
vou fazer isso, vou alargar todos os furos para dar um visual na peça. Beleza? Então é isso aí, daqui a pouco eu vou mostrar para vocês como é que vai ficar soldado lá. Rapaziada, já estou aqui com as duas peças prontas, né? Dei um acabamento, os furos. Agora vamos ver onde que isso aqui vai entrar, né? Ficou uma peça bruta. Então agora eu vou soldar ela aqui, tá? Que vai ser onde o bauleto vai ser preso, tá? Ou eu vou soldar ela aqui, mais na ponta, ou vou soldar ela aqui no meio. Aí eu vou decidir agora aonde que eu vou colocar e vamos soldar. Então, rapaziada, fica uma dica aí pra vocês, que às vezes uma pecinha boba, né, cara? Um pedaço de ferro, a gente faz uns furos, vocês veem que eu esmerelhei bastante aqui a quina para dar um acabamento legal na ponta. Então isso aqui, ó, isso aqui é uma peça versátil. Ela tanto pode entrar aqui, ela pode entrar aqui como um detalhe no triciclo. Pode entrar as duas em pé, pode ser aqui um porta-lanterna, pode jogar ele para o lado aqui, ó. E prender duas lanterninhas de freio aqui, ia ficar bacana. Pode entrar em várias posições. Essa aqui é uma peça bem versátil, vocês podem usar ela em, sei lá, uma infinidade. Pode, vamos tentar botar aqui no guidão, fazer um detalhe no guidão, tá? Então vocês têm um guidão aí, ou de repente vocês querem fazer um detalhe aqui no guidão. Querem jogar uma peça aqui por dentro, tá? Pode jogar uma peça por aqui e por aí vai, rapaziada. Pode botar um detalhe num pedal, um detalhe no suporte de farol. Pode entrar aqui, vamos lá, no suporte do paralama. Deixa eu botar aqui as duas na mesma posição, tá? Poderia entrar aqui, ó. Dá uma filmada de lado, olha que visual, né, rapaziada? Então, sabe, vocês pegam um pedaço, uma sobra de ferro aí e faz uma peça. Ele poderia entrar um detalhe só aqui na frente, tá? Poderia ser só um detalhe aqui na frente e por aí vai. É só pegar a imaginação. Então tá aí, uma pecinha simples, né? Feita de uma barra chata, lógico que não é uma barra chata fina, né? Essa barra chata aqui, eu acho que ela tem um e meio. Deixa eu medir aqui. Não, essa aqui é uma barra chata de 1 centímetro, né? 10 milímetros por 3, 10 por 3, né? Dá pra gente fazer muita coisa com isso aqui. Então vou soldar e depois mostro pra vocês o resultado aí, rapaziada. Valeu. Isso aí, rapaziada, já fixei aqui, usei uns calços, imã, barra, para poder ficar certinho na mesma altura, mesma posição. E vamos ver aí como é que ficou. Então é isso aí, Raquel vai dar um giro aí para poder mostrar aí o resultado.
Então é isso aí, rapaziada. Tá quase uma obra de arte aí, né? Um monte de ferro, um monte de ponta. Mas é pra ficar um detalhe, né? Diferenciado. Então, aqui entra o suporte, né? Ele vai ficar fixo aqui, parafusado. Isso aqui não vai aparecer porque esse é um triciclo que o Samuca quer usar com bauleto, né? Mas se um dia ele tirar, tem uma peça bonita aí. Então aqui vai preso o suporte do baú, né? A peça vai ficar escondida aqui embaixo, mas pelo menos eu sei e vocês sabem que por baixo dele, né, se um dia tirar, tem uma peça aqui com um acabamento bacana. Então aqui eu vou usar a base dele, né, vou fixar aqui. Não vai aparecer nada disso, né, mas tá aí. Parafusou aqui, fica fixo, então quando ele tirar o bauleto, né, a base vai ficar fixa aqui, porque ela vai estar parafusada e vai ter esse visual aí, que vocês estão vendo, por baixo aí. Então é isso aí, rapaziada, mais uma fase, tá? Triciclo do Samuca. Na próxima fase aí, vamos fazer o fechamento em chapa da lateral do banco. E após isso eu vou ver se falta mais alguma coisa. Vou retirar a frente, vou terminar de soldar a frente ali, que eu ainda não soldei totalmente a frente diamante desse triciclo. Fechei ali, tá pronto para pintura. E na próxima fase aí, fechamento em chapa e já começa a pintura. Esse é o triciclo do Samuca, né? E vocês estão vendo aí, rapaziada, como tá ficando. Já estamos aí com o paralama dianteiro, os paralamas traseiros, suporte de farol, suporte de pisca. Hoje nessa fase aí fizemos o suporte aí do retrovisor, antena quarta pipa, vai entrar duas antenas quarta pipa. Fizemos aí o suporte das lanternas traseiras, o suporte da placa e quase finalizado aí a parte de construção do triciclo do Samu. Agora é detalhes, alguns fechamentos em solda e vamos que vamos, rapaziada. Vamos ver se a gente finaliza esse triciclo aí. Ainda vai demorar um pouquinho, né? Agora vem a fase de pintura, né? Esse verde aqui vai sair, que o triciclo vai ser preto e ouro com alguns detalhes em branco. Então é isso aí. Valeu, rapaziada. Deixa de comentar. Se gostou, curte aí. E tamo junto. Um abraço. Valeu.